Diálogos na USP. Os temas da atualidade. Bom dia a todos e a todas, ou boa noite ou boa tarde, quando estiverem vendo este programa. Diálogos hoje vai falar sobre um tema: patentes nas políticas de saúde. A atual crise da pandemia de Covid-19 deixou clara a fragilidade do Brasil e de boa parte do mundo frente à produção de medicamentos, principalmente vacinas, e o acesso a equipamentos de saúde. Essa situação dramática levanta um desafio essencial. Como um país como o Brasil, que tem como vantagem comparativa o Sistema Único de Saúde, o SUS, pode superar essa fragilidade? Não é de hoje que se discute no Brasil a urgência de se estimular a instalação de um amplo complexo econômico-industrial da saúde, que ofereça ao país autonomia em uma área estratégica como é a saúde. Dentro desse desafio, há um específico e central das patentes, instrumento que, numa definição rápida, protege os direitos de exploração comercial com exclusividade na criação de novos produtos em geral, o que inclui medicamentos e equipamentos de saúde. Para discutir esse tema, o Diálogos na USP recebe agora José Gomes Temporão, ex-ministro da Saúde no segundo mandato do presidente Lula e professor aposentado da Fundação Oswaldo Cruz, e Fernando Musa Aiff, professor do Departamento de Política, Gestão e Saúde da Faculdade de Saúde Pública da USP e diretor-geral do Centro de Pesquisa em Direito Sanitário da Universidade de São Paulo. Bom dia, professores, é um prazer recebê-los aqui. Bom dia. O que eu queria colocar inicialmente para o professor Temporão, é que em 2010 eu mediei no Valor Econômico um seminário, quando o senhor era ministro da Saúde, em que esse tema do complexo econômico e industrial da saúde era o centro da discussão. Em fevereiro do ano passado, o senhor publicou um artigo na Folha de São Paulo, em companhia de um colega seu, em que tratou do tema. E a questão das patentes é um dos elementos importantes da possibilidade de que um complexo desse tipo consiga operar com todas as disponibilidades de medicamentos, equipamentos e coisas desse tipo. Eu queria que o senhor colocasse um pouco o seu ponto de vista sobre essa questão do complexo econômico industrial da saúde e a urgente necessidade que o Brasil tem de ter ou aproveitar o que já tem e ampliá-lo dramaticamente. Pois não, com muito prazer. Essa questão da vulnerabilidade tecnológica do sistema de saúde brasileiro, ela ficou muito evidente, né? No início do ano passado, com a dificuldade do Brasil de ter acesso a testes, equipamentos de proteção individual, insumos, respiradores, né? E agora, no início deste ano, em relação aos princípios ativos para a produção de vacinas, né? Essa dependência brasileira de tecnologia desenvolvida fora deixou o Brasil de joelhos, muito vulnerabilizado e muito fragilizado, né? Agora, isso precisaria ser assim? Por que o Brasil apresenta essa fragilidade, né? Na verdade, isso faz parte de um contexto muito, muito mais amplo, né? No início, em meados dos anos 80 do século passado, as farmacêuticas brasileiras produziam metade dos princípios ativos para a produção de medicamentos no Brasil. E hoje nós não produzimos sequer 10%. Houve uma ampliação dessa vulnerabilidade. E o Brasil tem, de um lado, população, ou seja, tem escala e demanda, tem uma estrutura industrial que é a mais importante no contexto latino-americano, tem um conjunto de universidades e centros de pesquisa de excelência,
boa capacidade para a realização de ensaios clínicos, né? Uma agência reguladora respeitada nacional e internacionalmente, um sistema universal que atende todas as necessidades de 70% da população, agências de fomento como FINEP, CNPq, BNDES, né? Ou seja, nós temos todas as condições, né, para dar conta dessa dualidade da saúde. Ou seja, ao mesmo tempo, política social fundamental para a melhoria das condições de vida, mas que tem uma dinâmica econômica própria. A saúde, ela está atuando na fronteira do conhecimento. Novos materiais, microeletrônica, inteligência artificial, nanotecnologia, é 10% do PIB brasileiro. São cerca de 12 milhões de empregos, diretos e indiretos, na saúde como um todo. A saúde é 30% do esforço brasileiro de pesquisa e desenvolvimento, né? Então, uma política que se centre no poder de compra do Estado, né, com apoio dos órgãos de fomento como FINEP e BNDES, definição de prioridades com olhar epidemiológico e econômico e parcerias entre empresas de capital nacional e empresas, laboratórios públicos e empresas multinacionais, né, seria extremamente importante. O Brasil precisa deixar de ser um absorvedor passivo de tecnologias desenvolvidas fora e tem que passar a disputar a fronteira tecnológica mundial. No caso que nós estamos vivendo agora de vacinas, por exemplo, essa fronteira tecnológica se desloca cada vez mais para frente. As novas vacinas baseadas em RNA, em vetores virais, né, que estão sendo desenvolvidas e que vão superar o paradigma tecnológico das vacinas, já estão superando, então o Brasil não pode ficar fora desse contexto, né? A arquitetura que deu origem ao Programa Nacional de Imunizações tem que se atualizar. E essa aceleração da mudança tecnológica encurtou esse tempo tecnológico de que o Brasil dispõe, aumentando a distância entre os países desenvolvedores e o nosso país. Então nós temos que construir, concluindo, no país uma capacidade tecnológica avançada e de inovação em produtos de saúde, vacinas, medicamentos, equipamentos de diagnóstico, testes, reagentes. Não podemos ser apenas consumidores passivos. Temos que estar no restrito grupo de países que atuam na fronteira do conhecimento. Temos condições para isso, científicas e tecnológicas. Nos falta uma visão política de médio e longo prazo. Professor Fernando, o senhor que atua na linhas de pesquisa de direito à saúde e democracia sanitária, como que vê essa questão do ponto de vista que o professor Temporão colocou? Olha, eu vejo, eu acho que o Temporão colocou um ponto que no campo da saúde pública vem sendo debatido, inclusive desde a criação do modelo patentário na declaração Doha, né? É como desenvolver os complexos industriais no setor, em vários setores, mas no setor saúde principalmente, desde equipamentos, acessórios, né, insumos, até os produtos mais caros, que são os medicamentos. E o Brasil, ele, de certa forma, perdeu uma grande chance quando a declaração Doha aprovou a ideia, né, do Tratado TRIPS e as licenças compulsórias, as flexibilidades que davam aos países em desenvolvimento até o ano de 2016 para se adequarem às novas regras patentárias. E durante esse período, então, de 1997 até 2016, os países poderiam desenvolver a sua indústria sem ter que pagar, né, os royalties e as proteções patentárias previstas no TRIPS. Alguns países fizeram isso até o limite, como a Índia, e não é à toa que hoje o Brasil está aqui dependente de insumos da Índia, porque ao utilizar essa flexibilidade, a Índia conseguiu desenvolver a sua indústria, inclusive para a produção de medicamentos genéricos, quando a patente cai.
O Brasil abriu mão disso. É, e, para mim, esse foi um momento de inflexão importante e que o Brasil ficou para trás na corrida do desenvolvimento do complexo industrial que o ex-ministro José Temporão está alertando que nós deveríamos ter. Né? E hoje estamos numa situação onde a pandemia deixou isso muito evidente, quando vimos desde falta de respiradores até falta de equipamentos ou kit intubação, ou seja, o Brasil é extremamente dependente hoje da indústria e da tecnologia estrangeira para abastecer as suas necessidades em termos de assistência médica e hospitalar no campo da saúde pública. Hoje tem um artigo muito interessante no Valor Econômico que analisa que vai haver uma tendência de que as linhas de produção de insumos, medicamentos, equipamentos médicos sejam mundialmente realocadas, porque houve a experiência atual em que a China, por exemplo, representava a principal fonte de fornecimento de insumos, levaria a indústria mundial a realocar as linhas de abastecimento que elas dependem para países mais próximos ou sem tantos conflitos políticos e coisas desse tipo. Esse seria o caso se essa tese realmente se confirmar, seria o caso do Brasil se inserir nesse movimento, né? Atraindo, desenvolvendo não só as nacionais, indústrias nacionais, e também atraindo reinvestimentos nesse realocamento mundial. Seria essa uma possibilidade, professor Temporão? Sim, eu acho que o que falta, na verdade, é exatamente essa visão estratégica sobre o papel da saúde no processo de desenvolvimento do país. Então, em termos comuns na sociedade, a saúde é vista de uma maneira muito compartimentalizada. Né? Pensa-se apenas em assistência hospitalar, pensa-se apenas em acesso a serviços de saúde. E nós acabamos perdendo essa noção de que essa dinâmica econômica, inclusive, embute uma outra vulnerabilidade que nós não falamos aqui ainda, que é uma vulnerabilidade importante do ponto de vista econômico. A balança comercial setorial, ou seja, a diferença entre o que o Brasil importa em tecnologias em saúde e exporta, ela é negativa em torno de 12 a 15 bilhões de dólares ano. Então, é mais um fator que coloca na agenda, nós estamos pensando agora nesse momento, que mundo nós vamos reconstruir a partir dessa grave crise sanitária que está sendo enfrentada pelo mundo todo, qual é a agenda estratégica do Brasil para o futuro? Com certeza, no centro dessa agenda está essa questão da dependência tecnológica brasileira. Agora, para isso, nós precisamos ter uma visão que incorpore uma política integrada entre saúde, ciência e tecnologia, inovação, política industrial. Porque é daí que você vai sair, é daí que sairá esse novo olhar sobre o papel da saúde e do desenvolvimento brasileiro. Infelizmente, neste governo, esqueçamos, porque a ciência brasileira está sob ataque, com cortes radicais dos recursos para investimento, a saúde está fragilizada, não temos política industrial, pelo contrário, a economia brasileira está sofrendo um processo grave de desindustrialização, a participação da indústria no PIB vem caindo ao longo das últimas décadas. Então, nós temos que, ao olhar para o futuro, recolocar essa questão numa outra perspectiva. E essa perspectiva, como você colocou, mudanças estruturais em termos globais estão acontecendo e o Brasil não pode ficar fora. O Brasil tem que se colocar nessa agenda, tem que se colocar nessa arena como um polo interessante e importante de desenvolvimento de novas tecnologias de produção aqui no Brasil, das tecnologias essenciais e fundamentais para o nosso sistema de saúde. Professor Fernando, o professor Temporão falou em necessidade de
vontade política para levar à frente um programa desse tipo, uma estratégia desse tipo. Evidentemente, no governo atual, como ele mesmo falou, isso está fora de questão, né? Como é que você vê a possibilidade de superar esse problema, pegar ensinamentos do passado que possam alimentar o debate sobre a necessidade dessa vontade política? Olha, primeiro que a gente tem que sempre ver isso em perspectiva, principalmente porque o que nós estamos falando não é nada que aconteça a curto prazo, né? É uma política que depende de continuidade em sucessivos e diferentes governos para que ela resulte em ganhos nacionais relevantes, né? Então, a vontade política, a gente, claro, eu concordo, neste ano e no próximo ano, muito provavelmente o Brasil não fará nenhum grande movimento para sua inserção dentro do mercado global aí, de medicamentos, insumos farmacêuticos, equipamentos, materiais e, inclusive, vacinas, né? Mas, de outro lado, quando a gente olha em perspectiva, a coisa fica um pouco mais animadora, né? Primeiro, porque o Brasil, embora tenha feito, como eu disse, uma entrada muito rápida e equivocada na lógica do Tratado TRIPS, incorporando com a Lei de Patentes Nacional toda a proteção patentária e de certa forma, asfixiando a indústria brasileira, principalmente no setor de medicamentos, depois o Brasil adotou políticas muito, muito importantes que deram um certo impulso à indústria nacional, inclusive, por exemplo, de medicamentos genéricos, né? Que foi o uso das patentes que haviam caído, o desenvolvimento em algumas indústrias públicas que nós temos, e aqui vale ressaltar de onde estão vindo as vacinas nacionais, das grandes indústrias públicas, né, que existem do Estado brasileiro, o Estado de São Paulo e a União, né, a Fiocruz e o Instituto Butantan, que possuem lá as suas fundações públicas produtoras de medicamentos e produtos essenciais para a saúde pública e para as necessidades do país. A gente tem outras, tem no Paraná, enfim, tem no campo de hemoderivados, se criou a Hemobras. A questão é que essa política ela não foi num crescimento constante e numa lógica de investimento igual ao longo dos anos, né? E, paralelamente, no campo da ciência e tecnologia, esse setor farmacêutico ele é extremamente dinâmico. E as novidades no campo da saúde, hoje a gente, né, no Centro de Direito Sanitário que eu coordeno, já temos um grupo de pesquisadores pesquisando o que a gente chama de saúde digital, que é o uso de inteligência artificial e dessas novas tecnologias nos dispositivos farmacêuticos, inclusive medicamentos, por exemplo, para diabetes, etc. Então, no campo de inovação tecnológica, que é o que o Temporão falou, a gente também tem ficado para trás, principalmente desde 2014. Então, a gente pode dizer que a gente veio num crescimento constante, embora com algumas desigualdades, né, de 97 para cá, até 2014. Em 2014, a gente tem uma ruptura do processo que vinha se construindo, agora se fala, inclusive, em privatizar a Hemobras e etc., né? E um total esgarçamento do financiamento para ciência e tecnologia,
uma ausência de investimento, seja no setor público, na produção do setor público, seja em linhas de financiamento e incentivos para o crescimento da indústria nacional, e que encontra ainda um gargalo importante na forma como o Brasil lê a lei de proteção patentária e na timidez que o Brasil tem para o uso das flexibilidades do Tratado TRIPS para fins do desenvolvimento de uma política nacional de saúde e de desenvolvimento do complexo industrial de saúde. Sobre flexibilização, eu lembro que, se eu estiver enganado, me corrijam, por favor, mas a abertura para os medicamentos similares no Brasil se deu no governo militar ainda. Né? Se entendeu que era uma das brechas que havia para haver, se produzir medicamentos aqui no Brasil. E depois houve os passos seguintes, que foi a introdução dos genéricos, uma briga que começou no governo Itamar Franco, e depois se consumou através de um projeto do Congresso que conseguiu introduzir os genéricos. E através da produção de genéricos, várias indústrias nacionais se capitalizaram. E hoje existe uma entidade, Farma Brasil, de 11 laboratórios nacionais que se dedicam à pesquisa no país, ou seja, e começam a fazer pesquisa mesmo em medicamentos inovadores. Ou seja, o que eu estou contando aqui é uma história que vem desde o governo militar, né? E que chegou agora com 11 laboratórios tentando descobrir medicamentos e produzi-los no Brasil. Qual seria o próximo passo dentro dessa história para fortalecer a possibilidade de produção de medicamentos no Brasil, seja por indústrias nacionais, seja por laboratórios públicos, que são importantes, ou em associações com laboratórios nacionais, professor Temporão? Em associação com laboratórios internacionais. Aí eu acho que uma visão sobre a questão das vacinas pode nos ajudar. Está todo mundo discutindo vacinas nesse momento, né? O Brasil está com uma das coberturas mais baixas em termos globais. Estamos aí com pouco mais de 10% da população brasileira com duas doses de vacina. Chega a ser constrangedor. E para compreender isso, é importante chamar a atenção para um detalhe, né? A indústria farmacêutica, em termos globais, ela se organiza em torno de três princípios centrais. Ela se organiza através de um alto investimento em ciência e tecnologia. As grandes indústrias investem 10%, 15% ou mais por cento do seu faturamento em inovação. Segundo, proteção patentária por longos períodos para os seus produtos. E terceiro, grandes investimentos em marketing. 20 anos atrás, a indústria de vacinas em termos globais era uma indústria completamente diferente do que é hoje. Hoje, a indústria de vacinas é parte da indústria farmacêutica, né? Só para vocês terem uma ideia, o quinto segmento mais vendido em termos globais dentro do contexto da indústria farmacêutica são vacinas. Primeiro, são oncológicos, com 12% do mercado. Segundo, antirreumáticos, com 7%. Medicamentos para diabetes, 6%. Antivirais 5% e vacinas com 3,4% do mercado global. E isso com o que nós estamos vendo aí, com o lançamento de novas tecnologias em vacinas, isso vai aumentar. Quem é que domina o mercado mundial de vacinas? Vejam só, a GlaxoSmithKline tem 24%, a Merck 23% do mercado global de vacinas, a Pfizer 21% e a Sanofi francesa 20%. Essas são as mesmas empresas que dominam o mercado global de medicamentos, né? Ou seja, e o Brasil, o que fez no contexto especificamente de vacinas, né? Primeiro, criamos o PNI no governo militar, em 1973, né?
Em 1985, criamos um programa nacional de autossuficiência em imunobiológico. Né? Foi um momento de crise, onde o único produtor privado que existia à época no Brasil fechou suas portas por questões de segurança e qualidade. E o governo, então, ali na transição entre ditadura e nova república, decidiu criar um programa de autossuficiência brasileiro. Esse programa, desenvolvido aí ao longo de mais de 3 décadas, desenvolveu 2 capacidades estratégicas. Uma, tecnologia para desenvolver grandes campanhas de massa de vacinação. O Brasil talvez seja o melhor país do mundo nesse contexto. A gente conseguiu vacinar no passado 15 milhões de crianças contra a poliomielite num único dia. Né? Na minha gestão, vacinamos em 3 meses 90 milhões de pessoas contra H1N1 em 2010. Em segundo lugar, nós desenvolvemos uma capacidade produtiva. Butantan e Fiocruz, mas também a Fundação Ataulfo de Paiva, a Fundação Ezequiel Dias em Minas, o Laboratório do Paraná, que o professor Fernando já se referiu. Significa que depois de todo esse período, 90% de todas as vacinas que o Brasil usa no PNI são produzidas aqui. São 300 milhões de doses a um custo de 4 bilhões e meio de reais por ano. E o Brasil produz, principalmente no Butantan e na Fiocruz, vacinas que usam tecnologia tradicional, mas também vacinas modernas, vacinas conjugadas, vacinas de DNA, como a do HPV no Butantan, a da hepatite A no Butantan, e a da Fiocruz, a do rotavírus, a quádrupla viral, a pneumococo conjugada, né? Que todas elas em parcerias com empresas multinacionais. Ou seja, o Brasil optou por uma estratégia de queimar etapas na busca da autossuficiência, fazendo acordos de transferência entre esses laboratórios públicos e empresas multinacionais. Qual foi o problema? Por que que hoje nós continuamos dependendo dos princípios ativos? Apenas uma única vacina conseguiu verticalizar e o Brasil é totalmente autossuficiente. Na verdade, são 3 vacinas. A da Fiocruz, da febre amarela, que a Fiocruz produz desde os anos 30 do século passado. A vacina da hepatite B, o Butantan domina toda a tecnologia. E a vacina da influenza, que o Butantan conseguiu verticalizar. Em todas as outras, nós continuamos dependendo da importação dos princípios ativos. Nós não concluímos o processo de transferência exatamente porque faltou investimento, faltou visão estratégica e faltou colocar essa questão como prioridade central dentro da saúde brasileira. Né? Insisto, nós temos que introduzir essa questão dentro da política de saúde, como fundamental para o desenvolvimento do SUS e também do setor privado. Eu queria explorar justamente o fortalecimento do SUS com o professor Fernando, justamente uma política para a área de medicamentos, equipamentos médicos, etc. Seria muito importante para dar mais músculo para o SUS, que é um excelente sistema de saúde, mas que infelizmente é subfinanciado no país. Essa política seria uma forma de superar essa questão do subfinanciamento? Enfim, gostaria de ouvir as suas ideias sobre isso. Bem, acho que tem 2 questões. Né? Em primeiro lugar, o SUS realmente ele precisa ser fortalecido, né? O subfinanciamento do sistema ele é crônico, vem desde sua criação. Alguns importantes marcos constitucionais deram uma proteção orçamentária mais sólida ao financiamento da saúde no Brasil, com destaque para a emenda constitucional número 29, que vinculou recursos orçamentários da União, dos estados, dos municípios e do Distrito Federal, a área da saúde em porcentagens variadas. A porcentagem da União variou, né, com o tempo, sofreu uma grande restrição com a chamada PEC do fim do mundo, né, que resultou na emenda constitucional número 86 e que limitou o investimento brasileiro por 20 anos. Então, o subfinanciamento do sistema público de saúde ele é uma realidade que nenhum governo, desde a redemocratização, conseguiu ainda resolver
adequadamente, até porque o Brasil é um país pobre em termos da sua capacidade de investimentos em geral e não é diferente na sua capacidade de investimento no setor saúde. Mas essa vinculação orçamentária ao setor saúde foi um ganho institucional do Sistema Único de Saúde que nós temos que preservar. E vale lembrar que sucessivas falas do líder do governo, Ricardo Barros, propondo uma nova constituinte e coisas do gênero, elas estão junto com falas do ministro Guedes dizendo que deve-se desvincular totalmente os recursos orçamentários para a saúde, para a educação, para o que seja, e deixar o Poder Executivo completamente livre na elaboração orçamentária, esta proteção orçamentária, que já não é suficiente para um financiamento adequado do sistema, ela está sob ataque. A gente tem que lembrar, né, porque com a pandemia a boiada vai passando e esse é um boizinho que está lá na fila do Congresso Nacional esperando a sua oportunidade. Não só a desvinculação orçamentária proposta pelo Guedes, mas também a retirada dos direitos sociais da Constituição Federal, que já foi, inclusive, defendida abertamente pelo líder do governo, Ricardo Barros. Então, essas questões estão colocadas hoje politicamente. Se a gente tem uma ausência de proteção de orçamento do poder público para a saúde, isso pode piorar. Em termos de medicamentos, vale lembrar um detalhe que não é tão detalhe, mas é importantíssimo. O Brasil, quando ele criou o Sistema Único de Saúde, ele inclui dentro das suas políticas a assistência farmacêutica. Nenhum dos outros países de ponta que adotam um sistema universal de saúde como o Brasil, por exemplo, Canadá e Inglaterra, assumem a assistência farmacêutica gratuita como um componente do sistema universal como o Brasil. O Canadá não possui assistência farmacêutica no seu sistema público, e a Inglaterra funciona com um sistema de coparticipação, onde o cidadão entra, que seja com poucos recursos, mas ele entra com uma porcentagem do preço do medicamento. O Brasil, ele assume assistência farmacêutica como uma política pública universal, igualitária e etc. E isso, obviamente, tem um impacto muito grande no financiamento do sistema público, que é subfinanciado. Então, hoje, os medicamentos representam uma grande questão a ser trabalhada estrategicamente no campo do financiamento do SUS. E a melhor forma de enfrentá-la é ampliando a nossa capacidade produtiva e a inovação de medicamentos que nós precisamos, principalmente no campo que a gente chama de doenças negligenciadas, que são doenças típicas de países tropicais do sul global e sem essa capacidade inovadora, malária, febre amarela, entre outras, né? Zika e etc., e dengue, chikungunya. Então, um conjunto de doenças típicas de países em desenvolvimento ou subdesenvolvidos e que a indústria de ponta, o Temporão citou as indústrias que dominam o mercado global, né? São 10 indústrias que estão sediadas em 7 países do mundo que dominam 90% do mercado global de medicamentos. Um poder multinacional que supera o poder de muitos estados. E até por isso que o uso das flexibilidades do TRIPS, por exemplo, licença compulsória,
é feito com muita parcimônia, porque nenhum país quer comprar briga com essas indústrias e depois sofrer retaliação no abastecimento de produtos que esse país não consegue produzir, por exemplo, a vacina, né? Então, esse investimento na indústria nacional para a produção de fármacos e vacinas que nós brasileiros precisamos, inclusive de doenças negligenciadas, é fundamental e vem sendo feito de forma muito interrompida. Então, tem que deixar de ser uma simples política de governo que avança quando o governo é favorável a ela, recua quando não é, para se transformar numa efetiva política de Estado, como aconteceu na China, na Índia, na Coreia do Sul, e que viram os seus países mudarem de patamar no campo de produção de fármacos de uma forma impressionante num período de 20 anos. A gente pode fazer isso, mas precisa de planejamento estratégico e que sucessivos governos, independente da cor partidária, deem sequência à política iniciada, porque uma política industrial, ela é de médio e longo prazo. Professor Temporão, vamos lançar um olhar agora mais específico sobre a questão das patentes, que, como eu disse, está no centro de tudo isso. Como é que você está vendo a movimentação mundial em torno dessa questão das patentes, alimentada pela questão da pandemia, que foi puxada pela Índia e pela China junto à Organização Mundial de Saúde, que levou a um gesto do presidente Biden, um gesto de simpatia do presidente Biden a essas posições? E dentro dessa movimentação, como é que você está vendo a posição do Brasil? Está sem microfone. O bem mais escasso hoje em termos globais são exatamente as vacinas. Então, essa questão surge com força. A Índia e a África do Sul puxam, no contexto da Organização Mundial do Comércio, o tema. Desculpe, eu falei China, é África do Sul. O Brasil tem ficado desde o início numa posição, no primeiro momento, hostil, e no segundo momento, diria hoje, dúbia, né? Fugindo muito dessa questão, que é uma questão, do ponto de vista político, altamente relevante para o Brasil. O Brasil foi líder na política de atenção à assistência farmacêutica e ao cuidado com os pacientes portadores de HIV desde os anos 90 do século passado, né? Desenvolvemos uma indústria de genéricos, quebramos pela primeira e única vez em 2007, na minha gestão, a patente do medicamento efavirenz no coquetel da AIDS. Então, o Brasil tem toda uma trajetória e uma liderança em termos, inclusive, da saúde global, né? A participação brasileira no próprio acordo de TRIPS foi extremamente importante, com a participação do ex-ministro José Serra e do ex-ministro Celso Amorim. A nossa participação na aprovação do acordo, da Convenção Quadro para o Acordo de Controle do Tabagismo da Organização Mundial da Saúde foi central. Então, o Brasil tem uma imagem que agora se esgarçou durante a gestão Bolsonaro, mas uma imagem altamente positiva em termos da saúde global. Então, apoiar politicamente essa questão da flexibilização ou da aprovação de licenciamentos compulsórios ou voluntários no campo das vacinas nesse momento, extremamente importante para o Brasil. Algumas pessoas argumentam que Butantan e Fiocruz têm acordos de transferência de tecnologia das duas vacinas que estão sendo produzidas aqui. A vacina Sinovac, desenvolvida por um laboratório chinês, e a vacina da AstraZeneca, no caso da Fiocruz, desenvolvida por um laboratório inglês. Mas eu vejo exatamente o contrário, quer dizer, uma eventual aprovação no âmbito do OMC de uma decisão tão importante como essa fortaleceria essa visão que nós estamos colocando aqui, estratégica, de fortalecimento da capacidade brasileira
de desenvolver tecnologias. Mas tem duas outras dimensões que complexificam essa questão. Veja que, apesar da declaração bombástica do presidente dos Estados Unidos, foi a primeira vez que os Estados Unidos publicamente se colocam ao lado, né, de uma questão que é uma questão muito cara aos países em desenvolvimento, aos BRICS, por exemplo, né? Mas veja que na OMC, do ponto de vista concreto, a coisa não avançou, ela continua travada. Por quê? Porque existe uma dimensão tecnológica também, né? Ao contrário dos medicamentos de base química, as vacinas são produtos biológicos muito mais complexos, né? Então você tem barreiras de conhecimento. Eu vou dar um exemplo aqui. Quando nós quebramos a patente do Efavirenz em 2007, enquanto o Brasil, por engenharia reversa na Fiocruz, em conjunto com três farmoquímicas brasileiras, desenvolveu o princípio ativo, isso durou um ano, nós compramos o genérico na Índia, né? E garantimos então a continuidade do tratamento dos pacientes com HIV. No caso de vacinas, quais seriam os países que teriam condições de, da noite para o dia, produzir medicamentos similares, seriam biosimilares no caso, né, a uma vacina de RNA ou uma vacina de vetor viral? São pouquíssimos países que dominam essa tecnologia. Esse foi um dos argumentos que os contrários ao gesto do Biden tentaram usar para minar a proposta dele, né? Sim, mas por outro lado, existem vacinas como a do Butantan, cuja tecnologia é muito mais disseminada, as vacinas de vírus inativado, que poderia sim, você poderia multiplicar num prazo muito mais curto capacidade produtiva em vários países, né? Em desenvolvimento, por exemplo, para a produção dessa vacina. Mas eu quero chamar a atenção que, mesmo que essa decisão seja tomada na OMC, o tempo entre a tomada de decisão e o início de produção de vacinas biosimilares em outros países, que não os países que hoje dominam as tecnologias, não é pequeno. É um tempo grande. E uma terceira dimensão, que ela é regulatória. Por quê? Porque esse produto biosimilar, essa vacina similar à vacina desenvolvida originalmente, obrigatoriamente vai ter que fazer um teste de fase 3. Ou seja, ela vai ter que comprovar em milhares de pacientes que ela é segura e que ela tem o mesmo grau de proteção do produto de referência. O que significa isso? 6 a 8 meses para fazer um teste fase 3 e alguma coisa em torno de 100 mil, 80 a 100 mil dólares para cada teste de fase 3. Então você tem uma dimensão política, você tem uma dimensão tecnológica a ser enfrentada e você tem também uma dimensão regulatória. Então, imaginar que essa decisão em algum momento se desse por consenso na OMC, um longo tempo decorreria entre a atual situação, onde um grupo muito pequeno de países detém essas tecnologias, e o momento seguinte, onde essa capacidade produtiva poderia, hipoteticamente, se disseminar. Professor Fernando, além do aspecto técnico, do ponto de vista legal, há dificuldades a serem vencidas ou o arcabouço legal internacional não seria um obstáculo? Não, há enormes dificuldades, né? Como eu mencionei, o TRIPS, ele organiza uma proteção patentária global que reduz a capacidade dos países pobres em desenvolvimento de copiarem ou utilizarem as próprias flexibilidades do TRIPS para desenvolver, né, os seus produtos genéricos, por conta desse grande poder das indústrias multinacionais, né? Então, em termos legais, a gente tem um tratado internacional que é muito forte, que inclui possibilidades de sanções diretas aos países que não observarem as proteções patentárias, mas que prevê flexibilidades. No entanto, essas flexibilidades são usadas com muita parcimônia, principalmente pelos países pobres, porque eles, de certa forma, eles vão bater com uma pena hoje fazendo a licença compulsória de uma vacina, mas amanhã podem ser retalhados com a falta de abastecimento de vários outros medicamentos que essas indústrias
produzem e fornecem para esses países. Então, essas flexibilidades, embora elas existam e sejam possíveis de serem utilizadas pelos países, elas só são utilizadas, de fato, por países que têm poder de fogo. Então, vale lembrar, né? Estados Unidos implantaram internamente a licença compulsória para a vacina da Pfizer, por exemplo. A Alemanha fez uso das flexibilidades do TRIPS e alguns outros países também desenvolvidos já implantaram dentro dos seus ordenamentos jurídicos internos as flexibilidades relacionadas à licença compulsória. Por quê? Por duas razões. Uma, eles têm capacidade de fazer a cópia do produto patenteado, capacidade tecnológica, coisa que a gente ainda não tem. Segundo, eles têm poder econômico para fazer frente à indústria multinacional que eles estão peitando, ou porque essa indústria é do próprio país, ou porque, enfim, aqueles mercados interessam muito às indústrias que detêm o mercado global de medicamentos. Já os países subdesenvolvidos, eles não têm essa capacidade. O que, que eles começaram a fazer uso? Primeiro movimento, né, foi uma proposta feita pela Índia e África do Sul, na OMC, logo no começo da pandemia, para que fosse feita uma resolução extraordinária na Organização Mundial de Comércio, fazendo uma flexibilidade global para a vacina da Covid. Ou seja, tirando esse peso dos países pobres em desenvolvimento, de fazer a quebra individualizada e jogando isso para uma lógica global. Então, a própria OMC, ela defenderia a quebra dessa licença compulsória, né? E isso poderia ser feito dentro da escala global, utilizando indústrias com capacidades de cópia tecnológica em qualquer lugar do globo. Índia e África do Sul convidaram o Brasil para participar dessa iniciativa. O Brasil não aderiu, porque o então chanceler, né, Ernesto Araújo, na época, se gabava de ser totalmente alinhado aos Estados Unidos da América, principalmente o governo Trump, e de ser um pária global, e abandonou seus parceiros estratégicos nesse campo, que era a Índia e África do Sul. Num segundo momento, que o professor Temporão lembrou, né, com essa iniciativa do Biden de apoiar a medida de Índia e África do Sul na OMC, a gente teve um novo grande movimento, né? Alguns pensaram agora vai, mas surpreendentemente a Alemanha bloqueou. E dentro da OMC, entre outros países, mas principalmente a Alemanha, né, que tem a BioNTech, que tem interesse direto na proteção patentária da vacina. Bloqueou por várias razões. A Alemanha é um dos grandes produtores de medicamentos e vacinas do mundo e não interessa quebrar essa patente. E na OMC, a decisão tem que ser consensual. Basta ter um país que não adere para não passar essa medida no âmbito da OMC. Enfim, eu particularmente não estou muito otimista com o avançar dessa proposta global de quebra da patente das vacinas. Onde a gente teve duas novidades que podem ser interessantes, mas que não vão dialogar com a ideia de licença compulsória ou, né, quebra de patente. Vão dialogar com a criação de fundos globais para compra e produção dessas vacinas, né? O primeiro movimento interessante que vale mencionar foi o G20, que ocorreu recentemente e que publicou a Declaração de Roma. Ela foi divulgada pela cúpula do G20 e reconheceu o papel da vacinação contra a Covid
como um bem público global. Então, a vacina, ela sendo entendida como um bem público global, de interesse global, e que por isso, então, o G20 faria todos os esforços para produzir e distribuir esta vacina para toda a população do mundo, reconhecendo que somente assim a gente vai sair da crise pandêmica. Né? Então, isso foi muito importante. Eles anunciaram a criação de um fundo e de distribuição das vacinas excedentes. É por isso, por exemplo, que os Estados Unidos da América começou essa distribuição com 25 milhões de doses nessa semana, né? Sendo 6 milhões delas distribuídas para a América do Sul e, sei lá, um tantinho para o Brasil. Mas esse é o movimento, então. Os países detentores das patentes e da capacidade produtiva estão se articulando para financiar a produção e a distribuição de vacinas em torno do mundo. O segundo movimento interessante, né, e que está terminando agora, é a Assembleia Geral da Organização Mundial de Saúde, né, onde, em primeiro lugar, uma declaração conjunta feita pela diretora-gerente do Fundo Monetário Internacional, o FMI, pelo diretor-geral da Organização Mundial de Saúde, o Tedros Adhanom, pelo presidente do Banco Mundial, David Malpass, e pelo diretor-geral da Organização Mundial de Comércio, o Ngozi Okonjo, eles fizeram uma declaração prevendo um fundo global de em torno de 50 bilhões de dólares norte-americanos, que seria suficiente para acabar com a pandemia no mundo e financiando, inclusive, a capacidade industrial nos países aí em desenvolvimento para a cópia das vacinas, mas não anunciando a quebra da patente, anunciando que parte desse dinheiro servirá para pagar os royalties. Então, o que eles estão focando é, tanto o G20 quanto a Assembleia Mundial de Saúde, sabendo que a ideia de quebra de patente é muito, enfim, controversa globalmente, a aposta é criar um grande fundo global para investir em capacidade produtiva nos países, nos diversos países que podem ter isso, e o Brasil é um deles e tem que entrar pesado nisso, né? E investir nesta capacidade produtiva e de distribuição global, principalmente para os países subdesenvolvidos que sequer começaram a sua vacinação, como muitos países da África, né? Então, esse é o movimento que a gente tem assistido e eu acho que é mais por aí, e como o Biden, né? O Biden fez aquele discurso, mas com a resistência da Alemanha, principalmente, não voltou à carga e agora os caminhos de cooperação internacional estão indo nesse sentido. Um grande fundo global para a distribuição da vacina e para investimento na capacidade produtiva em negociação de transferência tecnológica com as indústrias detentoras dessas inovações, para a produção global da vacina e assim a gente sair da pandemia. Vamos ver se temos um avanço aí. Professor Temporão, o senhor falou em biosimilares. Biosimilares, eles correspondem na biotecnologia aos similares e aos genéricos nos medicamentos de síntese química. Nós estamos avançando, o mundo está avançando cada vez mais na medicamentos de fundo biotecnológico. Esses medicamentos, eu suponho, são tecnologicamente mais complexos
de serem desenvolvidos, e o desenvolvimento da indústria farmacêutica certamente vai por aí. Dentro dessa perspectiva de produção no Brasil, o desafio da biotecnologia aumenta os desafios para um parque nacional para produzir esses medicamentos? Sem dúvida. Eu acho que nós já abordamos aqui nessa nossa conversa alguns desses pontos, né? Queria destacar uma coisa que o professor Fernando colocou anteriormente. O Ministério da Saúde do Brasil é um dos poucos países do mundo que garante assistência farmacêutica gratuita para todos os brasileiros para doenças crônicas de alto custo, né? Hoje, o principal item de gasto dentro do orçamento do Ministério da Saúde em medicamentos são exatamente os medicamentos biológicos, né, que consomem acima de 80% do orçamento do Ministério da Saúde. Mas algumas coisas muito interessantes aconteceram nos últimos anos, né? Em 2007, na minha gestão, nós, de maneira pioneira, né, iniciamos exatamente um olhar inovador sobre essa questão da dependência tecnológica brasileira no campo das tecnologias em saúde, implementamos a política de fortalecimento do complexo econômico industrial da saúde, conseguimos desenvolver várias parcerias entre laboratórios públicos brasileiros e empresas de capital nacional e de capital multinacional. Tudo isso foi interrompido a partir de 2016, mas alguns frutos ficaram. Essa experiência se soma a experiências anteriores, né, no passado, dentro do próprio contexto da Central de Medicamentos durante a ditadura militar, e muita coisa se perdeu, mas ficaram coisas importantes. Uma delas foi o apoio do BNDES e da FINEP e a criação de duas empresas, que são dois consórcios de empresas privadas de capital nacional, que nesse momento produzem já no Brasil dois bioprodutos para o tratamento de câncer. Então veja, o Brasil tem todas as condições, como eu já me referi anteriormente, de romper essa dependência estratégica, todas as condições. Mas para isso ele precisa, primeiro, considerar a saúde como fator central no processo de desenvolvimento brasileiro. Dois, considerar que temos que enfrentar a dependência econômica e tecnológica no campo da indústria das saúdes. Terceiro, temos que utilizar o poder de compra do Estado nesse processo, inclusive com abordagens inovadoras, como encomendas tecnológicas, que é exatamente o que nós fizemos nesse contrato entre a AstraZeneca e a Fundação Oswaldo Cruz. Né? Utilizar os órgãos de fomento, como a FINEP e o BNDES, e temos que avançar o quê? Em aproximar o mundo da produção, o mundo da academia, o mundo da bancada e o mundo da indústria, o espaço onde se produz conhecimento, as universidades, e o espaço onde as coisas são produzidas, né? Nos Estados Unidos e na Europa, a realidade é totalmente distinta. O Brasil é um dos maiores países do mundo em publicação de papers indexados, mas quando você vai olhar o número de patentes depositadas pelo Brasil, é ridículo. Então nós temos que avançar muito em regulação, temos que avançar muito em legislação. E você tem toda a razão, a bioindústria ela é central nesse processo. Mas também não vamos minimizar o que já conseguimos construir. Veja, um exemplo prático. Sim, o Brasil depende dos princípios ativos importados da China e da Índia para a produção das vacinas. Mas se não tivéssemos investido 30 anos numa capacidade tecnológica e científica em Butantan e Manguinhos, hoje nós não teríamos vacinado sequer 1% da população brasileira contra a Covid-19. E conseguimos vacinar 10%, porque temos essa tecnologia não totalmente autônoma, não completamente desenvolvida, mas extremamente estratégica, extremamente importante. Então, o momento é de pensar um salto de qualidade, uma ruptura com essa visão de que o Brasil tem que ser eternamente um país exportador de commodities, minério de ferro, soja, café e carne. É exatamente a visão do governo pequeno que nós temos hoje. O Brasil é grande demais para ficar dentro de uma visão tão limitada, né? Nós temos condições estruturais, tecnológicas, científicas, regulatórias do nosso sistema de saúde para romper essa dependência e darmos um avanço. E tem uma outra questão. Temos que compreender a saúde como parte de uma possível solução para a crise econômica. Essa dinâmica econômica da saúde pode ser
um agente de transformação da própria economia brasileira. Né? E é exatamente por isso, como o Fernando colocou, essas barreiras que se colocam muitas vezes muito difíceis. O que esses grandes players mundiais querem é impedir que o Brasil seja um desses agentes fundamentais de transformação, de produção e de recolocação do Brasil nesse cenário. Mas nós já avançamos o suficiente no campo da ciência brasileira, do campo da tecnologia, nas indústrias de saúde, que nos permitem ousar mais, pensar mais. Mas para isso, como já colocamos aqui, é um projeto para 20, 30, 40 anos que não dependa dos humores ou das visões de governos particulares específicos em conjunturas específicas. Como uma pergunta final, eu lembro que no ano, em 2019 eu fiz uma entrevista aqui com Dante Alário, que é o diretor científico da Biolab Sanus, que faz parte desse grupo de laboratórios nacionais que estão entrando mais pesado no campo da pesquisa, e ele discorreu muito sobre a parceria que eles desenvolveram com a área de farmácia e bioquímica da USP. Ele veio dessa área também como estudante para desenvolver medicamentos, se não me engano foi contra o câncer, não tenho certeza, não me lembro mais. Mas enfim, eu estou citando isso aqui como exemplo. O que eu quero perguntar é o seguinte, quero pôr como pergunta final o papel e a possibilidade da Universidade Brasileira participar desse esforço todo que vocês descreveram muito bem. Eu começo perguntando essa pergunta final para o professor Fernando. Bem, tem a Universidade Brasileira é o principal canal para que a gente possa fazer esse desenvolvimento, né? Basta ver como é que surgiu no Brasil a vacina da Oxford AstraZeneca, que foi via Fiocruz. Por meio de incentivo de inovação tecnológica. Então, precisamos rever urgentemente a forma como a gente financia a ciência brasileira. Né? Existem dois caminhos. Primeiro, uma vinculação orçamentária, como o Estado de São Paulo faz, e não é por muito outras razões, né? Não é porque o paulista seja mais brilhante do que os demais brasileiros, mas essa dedicação orçamentária para as nossas universidades paulistas, USP, Unesp e Unicamp, ela gerou no estado de São Paulo grande parte da inovação científica nacional. Isso tem que ser replicado em outros estados e principalmente no nível federal, para garantir, como a gente teve uma melhoria visível de financiamento da saúde quando houve a vinculação orçamentária pela Emenda Constitucional 29, uma vinculação ao desenvolvimento científico e tecnológico é fundamental para evitar o que a gente está vendo agora, né? Um sangramento não só do financiamento, né? Tem alunos que perderam bolsa, que estão lá, enfim, estavam no meio da pesquisa na Europa ou no Canadá e de repente tiveram cortadas suas bolsas científicas. Então você precisa das universidades, mas com agora as universidades federais estão com problema de orçamento até para fechar o ano, pagar professor, limpeza e manutenção da sua estrutura, né? Assim, não tem como, as universidades não vão conseguir contribuir, mas elas têm total capacidade para isso, mantendo um financiamento adequado. De outro lado, ampliar as possibilidades de parceria com o setor privado, né? E aqui existe em certos setores, até da saúde pública, uma demonização do privado
como algo ruim intrinsecamente à saúde pública. E a gente sabe que não é assim, né? Nem tudo que é público é bom e nem tudo que é privado é bom. E também nem tudo que é público é ruim, nem tudo que é privado é ruim, né? E a gente sabe que a iniciativa privada tem certas capacidades de inovação, principalmente de enxergar o que pode ter mercado, patenteabilidade e essas coisas, e se juntando à expertise de inovação teórica e científica da universidade, gerar novas patentes e uma nova dinâmica. Então, você fazer parcerias, universidade, empresas e Estado é um caminho fundamental para a gente redescobrir a forma de inovação tecnológica no nosso país e para sair desse ciclo triste que a gente vem aprofundando, como o Temporão mencionou, de sermos eternos servidores de commodities para os países desenvolvidos a preços baixíssimos e depois comprando esses produtos com valor agregado altíssimo e reduzindo ainda mais nossas capacidades de investimento, né? Vale lembrar que nesse campo dos medicamentos biológicos que você estava mencionando, essas indústrias elas estão vindo com preços absurdos. Então, também precisamos desenvolver nossa capacidade regulatória aqui, inclusive de controle e melhoria da capacidade de compra do Estado, né? Então, produtos que entram com tratamentos a 12, 15 milhões de reais, e nem é para garantir necessariamente a cura, às vezes é para ter uma melhoria de qualidade de vida daquele paciente. Enfim, claro, tudo que é bom para o paciente é bem-vindo, mas a que custo? E se esses custos que as indústrias estão explorando são minimamente justos, né? Então, continuar investindo, a gente se aliar novamente com os nossos tradicionais parceiros nesse caminho, que são os BRICS, né? E dos BRICS, veja, Rússia e Índia deram passos à frente, a Rússia e China, e Índia também, né? Estão muito à frente de Brasil e África do Sul, a Índia com a produção dos insumos, a China com a patente de vacinas e a Rússia aí com a Sputnik, que, enfim, hoje a Anvisa vai decidir sobre ela, mas tem demonstrado que tem eficácia e segurança e capacidade de entrar aí nesse jogo global das vacinas. Quer dizer, dos BRICS, que nós éramos uma das estrelas, a gente está ficando junto com a África do Sul. E isso é um erro político estratégico do Brasil, que a gente sabe nasce a partir da grande crise em 2014 e vem só se agravando, e nós vamos completar uma década nessa. Uma década está nos deixando muitas casinhas para trás, mas nós não precisamos ficar para sempre assim. A gente sabe o caminho, né? Investir nas universidades, investir em bons mecanismos de parceria público e privado, principalmente com as indústrias, e ter uma atuação estatal estratégica no impulsionamento desse mercado no Brasil, principalmente para a satisfação das necessidades do mercado interno, que é enorme, que é por onde China e Índia resolveram as suas questões, né? Eles têm um mercado interno que garante, qualquer indústria que queira jogar lá dentro já garante um faturamento suficiente para se manter, e o Brasil não é diferente. Professor Temporão, a questão da universidade, como para finalizar esse magnífico debate, como você vê? Eu acho que o doutor Fernando já colocou as questões centrais, né? Eu acho que temos uma questão importante que é política, né? E ela é central, absolutamente central. Acho que a sociedade brasileira tem que fazer uma reflexão sobre essa questão que nós discutimos aqui nesse programa, né? Ela é absolutamente central para o futuro da nação. Não se trata apenas de discutir o futuro do segmento industrial ou o futuro da ciência brasileira, é do futuro do país. Segundo,
Para isso, nós temos que investir em ciência. Veja, 90% da ciência brasileira em saúde é produzida nas universidades públicas, que estão sofrendo agora constrangimentos inadmissíveis do ponto de vista de liberação de recursos financeiros. Nós deveríamos estar gastando aí 3% do PIB em pesquisa, estamos gastando pouco mais de 1%, e numa inflexão negativa de redução de cortes. Né? Segundo, nós temos que mudar o ambiente regulatório, ou seja, as políticas que facilitem essa aproximação entre as indústrias inovadoras, o Estado e as universidades. Né? Isso é fundamental. Né? Nós temos que ser mais ousados nesse campo. Concordo totalmente com essa demonização do que é privado. Ora, bolas, o Brasil nesse momento está precisando de capitalismo mais moderno, né? Mais contemporâneo. Então, nós temos sim que nos associar a empresas inovadoras que queiram produzir aqui, que queiram desenvolver aqui, que queiram reduzir essa dependência tecnológica brasileira. Então, eu acho que, fechando, é por aí, investindo na ciência, investindo, aperfeiçoando o aparato regulatório, recolocando o Brasil, concordo também, nesse cenário internacional, que nós nos afastamos completamente. Nós perdemos aí décadas de investimento, queimamos capital, né? Infelizmente, nos últimos anos, o Brasil virou um pária em termos globais. O chanceler que foi demitido, ele era motivo de chacota e riso nos corredores do Itamaraty. É assim que a gente deve se referir a essa figura nefasta. Né? Então, a minha expectativa é que a gente consiga superar. Claro, num outro governo, não neste governo, porque a essência deste governo negar a ciência, atacar a ciência, destruir a política industrial brasileira, destruir a soberania brasileira. Mas num outro governo, nós temos, concordando com o professor Fernando colocou, sabemos o que fazer e por onde caminhar nesse processo, para reverter esse processo de dependência. Professor José Gomes Temporão e professor Fernando Musaes, muito obrigado pela participação desse debate profundamente esclarecedor sobre temas fundamentais para o futuro do Brasil. Esperamos nos encontrar em umas próximas oportunidades para ver se discutimos questões além dessa, com novidades e coisas melhores e mais promissoras. Muito obrigado aos senhores, muito obrigado ao público que nos assistiu. Até a próxima. Diálogos na USP. Os temas da atualidade.